tão quente como o Brasil é hoje aqui no Ibirapuera, em São Paulo, aqui com o lançamento do MOB. Eu estou aqui com o Marco Antônio Lage, que faz e acontece, mas quem faz e acontece lado a lado, à frente do Marco, é a Fiat com o MOB. Essa expectativa no novo lançamento e que ousadia, né? Nesse momento, desafiando qualquer crise, qualquer tempestade, está aí a Fiat marcando a marca a partir de Minas Gerais para todo o Brasil. Bom, um abraço, Paulo, a todos vocês. Um grande lançamento de um produto absolutamente novo, o MOB, um novo conceito de carro subcompacto que a Fiat sabe fazer muitos anos, muito bem, há tantos anos, desde dos 147 a 40 anos atrás. A Fiat este ano está comemorando 40 anos e comemora com o retorno do subcompacto. O MOB, um carro novo, surpreendente do ponto de vista de tecnologia e que traz um conceito que é o simples mais sofisticado. É o essencial, é aquele carro que é aquilo que as pessoas precisam, sobretudo para se movimentarem nos grandes centros urbanos. Diga São Paulo, né? Para a gente chegar aqui agora, né, Marco? Uma dificuldade, um trânsito final de tarde, mas com um MOBzinho você... Carro ideal para as grandes cidades, para São Paulo. Consumo. E um produto feito em Betim, de novo, um resgate da importância da fábrica da Fiat em Betim, Minas Gerais, para a Fiat na América Latina toda, e trazendo esse produto tão importante. E lançamento em São Paulo, porque é o grande mercado. Nós precisamos produzir muito em Minas e vender em São Paulo, vender no Brasil todo, vender esse carro para toda a América Latina, inaugurando um novo conceito e uma nova fase da marca Fiat para esses mercados. E não porque estamos no meio de uma crise quase que sem precedentes, nós vamos... desacelerar. Estar no freio ou desacelerar. Eu acho que o nosso setor, sobretudo, a indústria automobilística, tem os projetos que são longos, são duradouros. Há 3 anos que as equipes estão trabalhando nesse projeto. Um investimento de quase R$ 1,5 bilhão de reais, não é? Seja no projeto, ou seja, na modernização da planta de Betim. E chegando agora, e certamente vai ser um grande sucesso, a despeito do mercado em baixa, da crise, mas vai ser um produto marcante na história da Fiat no Brasil e na América Latina. Agora, cercado de expectativa de todo mundo aqui, ninguém viu, todo mundo vai ver daqui a pouquinho, mas cercado também de todo o glamour, que todo o lançamento de vocês é cercado com toda a bossa, que é isso que a gente está vendo aqui na Oca, aqui no Ibirapuera. Faz parte da embalagem aí do Fiat, né? Faz parte da estratégia de comunicação, da estratégia de marketing. E é importante dizer também que aqui, neste evento, nós estamos inaugurando também uma nova plataforma de comunicação e de lançamento de produtos. Nós estamos reunindo aqui 500 influenciadores, além de jornalistas, influenciadores digitais. O evento será transmitido ao vivo, as pessoas podem interagir no Brasil, na América Latina toda, no mundo inteiro. Então é um novo formato de comunicação também, de uma empresa mais moderna, de uma empresa que evolui, uma empresa mais digital, acompanhando a campanha. Parabéns para você. Obrigado. Quantas pessoas aqui hoje? 600 pessoas, pelo menos, todos grandes influenciadores do mundo digital e da imprensa do Brasil todo e da América Latina. Parabéns para você. Obrigado e toda a sua presença, equipe. Obrigado mais obrigadão, uma vez. Obrigadão. Sou maior fã, né, dos produtos. Estava falando para o Marco Antônio Lage, para o presidente da Fiat, que eu sou maior fã dos produtos há muito tempo. E eu gosto dos carros pequenos. Eu gosto do 500, do Ninho. E agora estou louca para ver o MOB. E queria dizer que só chegar aqui, a gente vem andando pelos jardins do Ibirapuera e ver essa obra do Niemeyer já é o prenúncio de uma coisa muito legal. O contexto também, Ibirapuera, tem tudo a ver, né? Um dia quente para uma festa quentíssima, né? Ótimo, muito oportuno, indiretamente. Sim, não? Sim, sim. Okay. Tudo conspira a favor. Moderno que eu vejo aqui é o Marco Antônio, que ele se renova a cada lançamento. Então, todas as vezes que você vem num evento coordenado por ele, ele surpreende como ele está fazendo com esse daqui. Como um MOB, né? Pois é, como um MOB. E tudo que vem, tudo que é coordenado por eles, eles fazem muito bem.
Expectativa muito boa, um evento muito legal, parece uma pré-estreia de filme, assim, tá muito bonito, drinks, tal, bacana, social, né? Bacana, muito bacana. E essa parada também, dessa inovação do sistema de som do carro, que eu tô curioso pra ver, né? Mas você vai caber dentro do carro? Economia, nossa, cabe, né? Cabe, tecnologia, mas a altura também, também tem um espaço confortável. Ah, tomara, né? Que tenha feito o carro também para quem tem mais de 1,80m. Eu já soube que o carro é muito confortável, muito gostoso, tem espaço, tudo que eu preciso. Olha só que delícia. Ele com o carro de estrada. Eu vou para Minas, vou para o Rio, vou para o Sul, vou para qualquer lugar. Eu não vi o carro ainda. Mas me tá vendo a festa, a expectativa. A embalagem está bonita. Você também não viu ainda. Não, não, né? Vi, mas quem eu comentei que eu vinha pra cá e esse meu amigo falou, meu Deus, esse carro é o máximo, é muito legal. O bom do carro Fiat é que, além de ser uma máquina muito boa, o carro é muito bonito, né? E isso é gostoso, né? É prazeroso você estar num carro que você gosta da máquina, da embalagem, igual você falou, porque muda tudo, né? Pra ser paquerado num carrão desse, imagina? Ô Lélio, nós aqui outra vez, ao carimbo da Fiat, cada vez mais renovada, cada vez adequada aos novos tempos. Aí, o que você diria nesse momento? É o momento FCA, que nós somos hoje uma nova companhia e estamos lançando novos carros, como lançamos o Renegade, depois lançamos a picape Toro, que é um tremendo sucesso hoje, é a picape mais vendida no Brasil. Opa! E culminamos hoje com o lançamento do Mobi, que é um carro nos segmentos de hatch compactos, que é o segmento maior que tem no Brasil. E vamos lançar um carro descolado, moderno, que realmente vai ser mais um sucesso da FCA. Ok, prazer em vê-lo. Grande abraço. Um abraço. Obrigado. Presidente, me corrija se eu estou errado. 40 anos da Fiat, mas eu estou vendo assim, um cheiro de jovialidade, de modernidade, de conceito. Obviamente, o Marco Antônio me deu um sopro ali. Mas passa por isso aí, exatamente, essa boa aula, no bom sentido, despojado que se apresentou hoje, esse novo modelo que é o Mobi. Eu acho que é o momento da empresa que requereu essa modernidade a mais. E nós temos que mudar, porque o nosso cliente muda. O cliente é mais jovem, mais arrojado, mais internet, mais digital. E vocês viram aqui, foi lançamento digital e o carro também é digital. E esse momento da Fiat é uma nova página, uma nova história, passa exatamente com a sua gestão? Sim. Eu acho que o ciclo de desenvolvimento que nós partimos já começou por Pernambuco, os carros que nós estamos fazendo por lá, que é o Renegade, o Fiat Toro. E vocês viram que a FCA são multimarcas, então nós vamos trabalhar em várias marcas. Mas mais importante é que esse ciclo de desenvolvimento não vai parar e vai continuar. Nós temos uma boa visibilidade até 2018. Prazer em vê-lo, parabéns aí para toda a sua equipe. Obrigado. Carlos, eu confesso que hoje eu aprendi muito com você. Apesar da minha idade talvez seja um pouco mais avançada, mas a gente tem que se reciclar e aprender tecnologia. Bem, como o seu negócio é fabricar carro, é o designer, eu acho que hoje você realmente não só mostrou que a necessidade de você interagir com a virtualidade, sobretudo no quesito telefone com celular, mas o carro num todo, né? É uma vivência que só agrega, né, cara? Ah, sem dúvida. A gente precisa... Renovar é preciso? Não, totalmente. Na verdade, muda, depois muda de novo, muda mais ainda, sempre renovando. Joga fora o que é ruim, melhora o que é bom e a gente vai fazendo com o carro. Quer dizer, hoje a conectividade faz parte da nossa vida. O celular, você não vive sem ele. Então a gente tem que botar ele no carro e a gente tem que aprender a fazer isso. A gente tem que aprender que isso é o que move as pessoas. Você diria que esse carro é um espelho de toda a renovação, a adequação aos novos tempos hoje de tecnologia,
adequado até uma geração mais nova que a gente? Exato. Na verdade, eu acho que esse carro é o primeiro passo nessa direção. Vem muita coisa pela frente. Mas esse carro, eu diria, com tudo que a gente aprendeu sobre cidade, sobre urbanismo, mobilidade... Esse carro é um primeiro passo nessa direção, importante, e que eu acho que vai trazer até mudança de comportamento. Isso é um pouco que a gente pensa. Parabéns aí para você e sua equipe. Obrigado. Obrigado, Paulo. Ô, Lucas, Mozão ou Mob? Os dois! É, o Mozão junto com o Mob é bom, porque você coloca uns Mozão ali atrás, lá na frente, e aí... Vambora. Como foi essa experiência de ao vivo aqui para todo o Brasil hoje aqui? Legal. Eu acho legal porque eu adoro o carro, né? Eu gosto muito. E eu acho que a Fiat acertou mais uma vez nesse lançamento, que é um carro super bacana, super atual, um carro moderno. É, eu acho que esse lance da conectividade, da tecnologia que esse carro oferece, é bem bacana. E o mais legal de tudo é a junção com um preço acessível, com um carro que a galera pode... Enfim, pode comprar, né? E tem sensor de estacionamento, tem um monte de coisa que grandes carros têm. Tem agora nesse carro aqui que cabe em qualquer lugar. Dá pra cantar em outras coisas. Dá. Encantar e cantar. Dá pra encantar muito. Dentro do Mobi, coube você direitinho, a adequação, a tecnologia ali. Eu não sei se você... acoplou ali o seu celular, que eu peguei uma aula ali agora. Mas bacana, né? Eu acho que o independente do conteúdo da Fiat, o contexto da festa também, mas o carrinho é bacana, né? Moderno, né? É bacana. Olha, vou dizer uma coisa pra você. Só lamento que eles não tenham pensado nisso quando eu tinha. O quê? Quando eu tive o meu primeiro carro, porque eu tenho um Fiat Uno até hoje. O pessoal da Fiat sabe disso. Então eu olho pra esse carro, claro... que não dá para comparar com o Fiat Uno, ele é sensacional. E olha que lindo o detalhe do acabamento de duas cores atrás, eu achei incrível. É um carro super prático, um carro moderno, um carro que... Porque hoje o que a gente precisa? Um carro que te leve de um lugar para outro. Um com carro mobilidade, com tecnologia, que eu vi ali uma aula ali agora, você compra o seu telefone, você, com o aplicativo você está interagindo aí com o mundo inteiro. E se você parar para pensar, o tempo que você, pelo menos na cidade de São Paulo, o tempo que você fica dentro do carro... é enorme. E parado. Então, assim, o fato de você estar parado, essa tecnologia toda te faz feliz no carro. Então, os momentos dentro do carro precisam ser melhores. Que bom que a Fiat pensou nisso. Que tal o modelito? Vendável demais, né? Fantástico. Prato cheio, né, para venda? Muito. Momento muito. Atual do Brasil. Tudo a ver com o momento atual, tecnológico, um carro urbano. Para nós também, que utilizamos como frota, acho que vai ser um gol de placa da Fiat. Mandaram muito bem. Boa vitrine, então. Sem dúvida. Ter uma filha é uma bênção de Deus e a prova de que tudo vale a pena. Maria Flor. Maria Flor. É, e aí, o bom do Mob é que é um carro que mesmo pequenininho... Já é um carrinho para ela, dá para fazer um carrinho. Cabe mala, dá para botar ela e dá até para aumentar a família. Ele é lindo por dentro, assim como ele é lindo por fora. Cabe perfeitamente você dentro dele ou ele dentro de você? Ah, eu caibo dentro e ele também. Bem compacto? Bem compacto. O roxo, então, é muito especial. É a sua forma? É. Combina com os olhos, o carro. Combina com os olhos, é portátil, tamanho, é móvel, é lindo.